A número legal declara aberta a segunda sessão ordinária da primeira, da segunda Câmara deste Tribunal. Submeto aos senhores conselheiros a ata da primeira sessão, realizada na semana passada. Se não houver objeção, está aprovada. Antes de iniciar a nossa pauta de processos, consulto a doutora Hélida Pinto, sobre, muito digna procuradora do Ministério Público de Contas, sobre eventual interesse processual e alguns dos itens da nossa pauta de hoje. Bom dia, Vossas Excelências. O Parquet de Contas manifesta interesse em vista antecipada dos itens 4, 29 e 37. 4, 29 e 37. Bem como deseja produzir sustentação oral nos itens 25 e, como estão agregados, 40 a 43. Anotou aí? Ok. Itens, relato item 1, 2, 3, pulo 4, 5 a 7. 1, 2, 3, pulo 4, 5 a 7. O item 1 trata-se de representação eletrônica da concorrência do DETRAN. O itens 5 e 6, DR e SABESP. O 7, prestação de serviço na Justiça, na Secretaria da Justiça. Esses processos aqui citados receberam manifestação favorável dos órgãos da Casa, Procuradoria e do Ministério Público. O meu voto vai no sentido da regularidade dos contratos da prestação de contas e pela improcedência da representação do item 1. Em discussão, votação aprovado. Agora eu relato o item 2 e 3. Tratam-se de contratos firmados entre o Tribunal de Justiça Militar e a empresa Rubimac. Acompanha também representação. Os principais pontos debatidos foram cláusulas restritivas. Apesar da justificativa da origem, entendo que as mesmas não possam prosperar. Houve participação de apenas um proponente. As determinações contidas no referido item tornam-se potencialmente restritivas, ferida a súmula 24 e 25, comprometido o caráter competitivo do certame. Imprescindível que a administração demonstre a compatibilidade dos valores contratados com o do mercado. E isso ela o faz com a pesquisa de mercado, no presente caso, a realização tão somente com uma empresa do ramo, sendo o valor contratado maior do que o orçado. O primeiro termo de aditamento equivale a 16,72, firmado apenas 2 meses após o contrato. Ante o exposto, acompanho os órgãos da Casa, Unidade Jurídica, Chefia, ATJ e STG, IPFE, razão pela qual voto no sentido da irregularidade da contratação e, bem como precedente à representação, determinando as aplicações do artigo 2º, inciso 15 e 27 da 709. Em 60 dias, deverá os responsáveis informar esse tribunal sobre as medidas adotadas. Em discussão, votação, aprovado o voto do relator. O item 4 foi retirado de pauta, ou não? Vista ao MPC. Vista ao MPC, é, retirado de pauta para vista ao MPC. É isso mesmo, eu ia retirar. O item 8 trata-se de embargos de declaração interposto por Virgínia Camilo, diretora do Núcleo de Finanças da Penitenciária de Itapetininga. Em preliminar, conheço dos presentes embargos, conhecido. Quanto ao mérito, apesar da embargante ter sido responsável pelo encerramento do presente, o ato foi formalizado de forma simplista, não acarretou nenhum encargo financeiro. Desta forma, acompanho os órgãos técnicos e PFE e voto pela procedência parcial dos presentes embargos apenas para retirar a multa imputada à senhora Virgínia Camilo.
mantendo o resto da decisão. Em discussão, votação aprovada. Esse é o item 8, esse? É o item 8. 8. É o item 8. E o 5? Foi relatado no primeiro grupo. Correto. Naqueles que relatei em conjunto. Agora tem a palavra Vossa Excelência, conselheiro Sidney Beraldo, para os itens 9. Retira a multa e mantém a demais decisão. O item 9 a 21. Senhor presidente, Antônio Roque Cittadini, senhor conselheiro substituto, doutor Márcio Martins de Camargo, representante do Ministério Público, doutora Edna Graziane Pinto, procuradora da Fazenda, doutora Evelyn Moraes de Oliveira, doutor Sérgio Rossi, diretor-geral, senhores funcionários. O item 9, senhor presidente, é em exame as contas do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo relativas ao exercício 2010. A análise das contas revela o equilíbrio da gestão orçamentária, tendo sido observadas as normas da Lei de Responsabilidade Fiscal, as impropriedades detectadas foram justificadas, tendo o Tribunal informado as providências adotadas para a sua correção. Assim, acompanho a TJ, SDG e PFE e voto pela regularidade das contas do Tribunal de Justiça relativas a 2010, pela quitação do responsável, este in memoriam, bem como os ordenadores de despesa e pela liberação dos responsáveis por adiantamentos e almoxarifado. Recomendo, entretanto, sejam efetivadas as providências noticiadas para a implantação do sistema de controle de precatórios com vista à eficiência operacional no seu pagamento. Em discussão, votação aprovada. Agora, em conjunto, senhor presidente, os itens 10 e 11. Os itens 10 e 11 versam sobre contrato de gestão celebrados com dispensa de licitação entre a Secretaria da Cultura e a Organização Social Associação dos Amigos da Casa das Rosas, da Língua e da Literatura, POIESES, visando a gestão e execução de atividades de serviços na área cultural no Museu da Língua Portuguesa, Casa das Rosas e Casa Guilherme de Almeida. O primeiro dos contratos foi celebrado em 2008 e o segundo deles em 2012. A instrução dos autos em relação ao primeiro contrato foi majoritariamente favorável, com divergência apenas da chefia da TJ, em relação ao segundo, inteiramente favorável. A questão que pesou sobre o primeiro dos contratos, a ausência de convocação pública das entidades, foi justificada pela Secretaria da Cultura, já que a POIESES era, na ocasião, a única entidade passível de ser contratada. E tal falha já foi corrigida quando da celebração do segundo ajuste. As demais impropriedades foram suficientemente esclarecidas, razão pela qual acompanham a instrução dos autos e voto pela regularidade de ambos os contratos, com a advertência assinalada no corpo do voto em relação ao item 10. Em discussão. Votação aprovada. O item 12 cuida de convênio e dois termos aditivos e de termo de ratificação celebrados entre a Secretaria da Saúde e a Prefeitura da Estância Turística de Ribeirão Pires, visando a expansão da capacidade do SUS. Não obstante o posicionamento contrário da TJ e da PFE, acompanho a SDG, por entender que o convênio limitou-se a estabelecer os objetivos e regras da parceria. Assim,
Muito embora o valor do ajuste e o plano de trabalho dele não constassem, estavam presentes nos termos aditivos. Voto, portanto, pela regularidade do convênio e dos termos aditivos e pelo conhecimento dos termos de ratificação, sem prejuízo das advertências assinaladas. Em discussão, votação aprovada. Agora, também em conjunto, senhor presidente, relato os itens 13 a 20. Também não, é o primeiro em conjunto que Vossa Excelência. Estou de acordo. Não, já. Os itens 13 a 17 versam sobre convênios celebrados entre a Secretaria da Educação, a FDE e a Prefeitura de Sorocaba, visando a edificação de prédios escolares. O item 18 trata de convênio celebrado pela Fundação Casa e o Centro de Desenvolvimento e Integração Social da Criança, Perdoense, Casulo, objetivando a cooperação no atendimento ao adolescente, em cumprimento de medida socioeducativa de internação. Os itens 19 e 20 cuidam de contratos decorrentes de concorrência internacional celebrados pelo DR com a construtora estrutural limitada lote 1, Teletusa Telefonia e Construções Limitada lote 2, para serviços de recapeamento de pista. Relatórios individualizados já disponibilizados. Acompanho a instrução favorável e voto pela regularidade das matérias em exame com as advertências assinaladas nos itens 18 a 20. Em discussão, votação aprovada. Item 21 trata de recurso ordinário interposto pela Fundação Casa em face de decisão que julgou irregulares os atos de admissão de 6 agentes educacionais em razão de acúmulo ilegal de cargos públicos. A instrução é dividida, posicionando-se a TJ pelo desprovimento do apelo, a PFE pelo provimento e a SDG pelo provimento parcial. Em preliminar, recurso tempestivo, voto pelo conhecimento. O senhor relator conhece, conhecido. No mérito, acompanha a SDG, uma vez que a documentação anexada nos autos demonstra que as situações de Antônio Carlos Vieira Pinto Júnior e de João Goulart merecem ser revistas, uma vez que no momento da admissão não ocupavam outro cargo público. Voto assim pelo provimento parcial do recurso para o fim de considerar regulares essas admissões, mantida no mais a decisão impugnada. Em discussão, votação aprovada. Com a palavra agora o conselheiro Márcio Camargo. O Márcio Martins de Camargo, mas eu prefiro Márcio Camargo. Ok, senhor presidente. Senhor presidente, senhor conselheiro, senhoras procuradoras do Ministério Público, da Fazenda, senhor diretor-geral, demais presentes. Item 22, TCs 550, 1190 e 1191. Em exame, as contas apresentadas pelo Ministério Público do Estado de São Paulo relativas ao exercício de 2012. Contas em boa ordem, houve atendimento dos preceitos legais atinentes à gestão orçamentária, patrimonial e financeira, bem assim que as atividades envolvidas no período coadunam-se com as finalidades do órgão. As falhas suscitadas na instrução dos autos, antes dos esclarecimentos ofertados, podem ser relevadas por não evidenciarem dolo, má-fé, prejuízo ao erário ou irregularidades que autorizem a desaprovação das contas. Ante o exposto, acolhendo as manifestações favoráveis de ATJ e PFE, voto pela regularidade das contas do Ministério Público do Estado de São Paulo relativas ao exercício 2012, recomendando-se a adoção de providências que evitem a repetição das falhas apontadas. É o voto. Em discussão, votação aprovada. Itens 23 e 24 em conjunto. A instrução é unânime pela regularidade.
Item 23 trata de dispensa de licitação e contrato firmado entre a Secretaria da Educação com a VUNESP para a prestação de serviços relacionados a processo seletivo para o quadro do magistério. O item 24 trata de inexigibilidade de licitação e contrato firmado pelo Hospital Geral Cátia de Souza Rodrigues, Taipas, com input limitada para execução de serviços de suporte técnico relacionado ao software WinHOSP. Considerando que os relatórios já foram previamente disponibilizados e tendo em vista a boa ordem das matérias, meu voto é pela regularidade dos atos em exame. Em discussão, votação aprovada. Item 25, que após o relatório, terá a palavra a representante do Ministério Público. Vossa Excelência, para o relatório. Sim. Item 25, em exame, contrato de gestão decorrente de convocação pública firmado pela Secretaria do Estado da Saúde com a Fundação Pio XII, tendo por finalidade a operacionalização da gestão e execução das atividades e serviços de saúde no Ambulatório Médico de Especialidades de Barretos. A fiscalização apontou ocorrências, entre elas não foi juntado proposta orçamentária e programa de investimentos, não foi apresentado o rol das entidades que manifestaram interesse, a ausência de parecer da Secretaria de Saúde, evidenciando que o contrato da gestão representa vantagem econômica, não constatada a comprovação de que a despesa não afetará as metas e resultados fiscais previstos no anexo de metas fiscais, e não foram apresentadas notas de empenho. Secretaria de Estado de Saúde apresentou suas contrarrazões. A fiscalização, por fim, ratificou o relatório inicial pela irregularidade dos procedimentos. A TJ, no enfoque econômico-financeiro, também pela irregularidade da matéria. Já a PFE considerou que atendidos todos os pontos levantados no âmbito desta corte, ainda que tardiamente, mediante a ratificação dos atos praticados, opinou pela regularidade da matéria em exame. É o relatório sucinto. Uma palavra, doutora Hélida Pinto, para a manifestação do Ministério Público. Bom, Vossas Excelências, o que traz um especial foco do Ministério Público de Contas sobre os presentes autos, além do já apontado e, de certa forma, sintetizado no relatório de Vossa Excelência, é a própria defesa da origem em relação ao volume de recursos manejados, administrados por meio de contratos de gestão com organizações sociais da área da saúde, que em 2011 chegavam à monta de quase 3 bilhões de reais, os quais, como a própria fiscalização bem circunstanciou, não eram sequer acompanhados de um parecer conclusivo de demonstração inequívoca de economicidade. Tampouco se atentou a Secretaria de Estado de Saúde para comprovar, neste caso específico, a obediência ao princípio da impessoalidade e da mais ampla competição, na medida do que couber, é claro, com um chamamento público, com uma evidenciação de que foi oportunizado às outras entidades igualmente habilitadas o ensejo de pretender atender à pretensão da Secretaria de celebrar contrato de gestão. Então, o que esse processo particularmente nos dá a dimensão é de que há um volume muito grande, o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, inclusive, já fez um estudo belíssimo, bastante citado, bastante manejado no meio acadêmico como uma referência de abordagem do tema, que é a entrega de serviços de saúde para organizações sociais por meio de contrato de gestão, que, se não há comprovação inequívoca de economicidade, a regra, o raciocínio deve ser de priorizar, de demandar uma interpretação favorável à execução direta do serviço. Então, havendo uma defesa tão etérea, tão vaga, tão insustentável como é a defesa da Secretaria de Estado de Saúde, apenas noticiando um volume global enorme de 3 bilhões de reais no exercício de 2011, já que se trata de um contrato de 2011,
e que ela não consegue atestar o conhecimento claro que leva a priorizar os contratos de gestão em vez da execução direta, ela não consegue ter um estudo quantitativo, um estudo qualitativo de eficiência da gestão pelas OS. Pelo contrário, ela não consegue sequer oportunizar a todas as entidades disponíveis no setor meios de acorrerem, inclusive aportarem sua expertise, eventualmente sua economia de escala, eventualmente trazer a dimensão de que o terceiro setor seria um parceiro mais adequado, mas só a competição comprovaria, só o chamamento público permitiria haver teste de projetos distintos. Neste caso, a mim me parece, não só como a instrução já caminha claramente para conduzir pela irregularidade, não é? Mas também uma oportunidade de recomendar ou determinar, melhor seria, a Secretaria de Estado de Saúde, que na forma já da jurisprudência dessa casa, que na forma já do que o próprio STF, no julgamento da ADI sobre a lei das OES, tem feito, é pensar em como atestar claramente a economicidade de ajuste na área da saúde. Que a Secretaria de Estado de Saúde elabore um estudo que permita avançar nos seus mecanismos de comprovação de regularidade de todos os repasses, que esse parecer não seja um parecer formal e que, tanto quanto possível, se amolde, inclusive, à nova lei do terceiro setor, a 13.014 do ano passado, onde se prevê, inclusive, vistorias em loco. É claro que essa lei não se aplica aos contratos de gestão, mas, no que couber, poderíamos avançar do ponto de vista do que o legislador já interpretou como possível. Então, visitas em loco, avaliação de satisfação dos usuários, mensuração de efetividade desse atendimento, contrastar com os demais. Não se trata de uma lei aplicável às OS, isso eu tenho conhecimento. Né? Não se trata, tampouco, de uma lei já em vigor, mas ela aponta um caminho para o qual já podemos nos conduzir de forma analógica para buscar, inclusive, uma orientação clara. Porque, veja, o que a Secretaria de Estado de Saúde defende? Ela prevê nas leis orçamentárias o repasse, estipula 25 milhões e 500 mil atendimentos descentralizados, mas não consegue provar a economicidade disso. Essa é a defesa que foi feita. 25 milhões de atendimentos descentralizados, ao custo de 3 bilhões com contratos de organizações sociais dos mais diversos. Mas, nestes autos, ela defendeu com esses números globais, por isso estou enunciando aqui, que ela não tem mecanismos de comprovação de economicidade. Me lembro, Vossas Excelências, que o TCM, o Tribunal de Contas do Município de São Paulo, chegou a sugerir para a própria Secretaria Municipal de Saúde uma auditoria que lhe desse apoio, porque a própria Secretaria não era capaz nem competente de controlar suas OS. Isso há 2 anos atrás. Se a Secretaria de Estado de Saúde não promover uma revisão consistente dos seus mecanismos de avaliação, o serviço de saúde, que é a principal demanda da sociedade, vai continuar precário. Entregar para a OS não é solução. Não é necessariamente melhor do que prestação direta dos serviços pelo Estado. Então, além e para além da irregularidade que se avizinha, né, pelo menos a instrução aponta para isso, interessante seria promover nestes autos uma determinação de revisão desses mecanismos de fiscalização, tanto para incorporar a tendência da legislação, em sentido analógico, claro, esses mecanismos de avaliação de efetividade, as visitas em loco, eventualmente acompanhar a própria perspectiva de se a prestação direta não seria um mecanismo mais adequado, com todas as dificuldades que a área da saúde vivencia. Mas, particularmente, no caso das OS, retomar o próprio estudo deste Tribunal de Contas. O estudo que esta casa fez é um estudo absolutamente relevante, que merece o nosso prestígio, quando tenta mostrar que a execução descentralizada, nesse caso, entregue para a execução do terceiro setor, não é sempre, em qualquer circunstância, melhor do que a execução estatal. Pelo contrário, as nossas conclusões, os estudos técnicos deste Tribunal de Contas evidenciam uma tendência de que a execução direta pelo Estado, além de melhor fiscalizada, é menos onerosa. Então, é como pugnamos pela irregularidade, mas com determinação de que se revisite, inclusive, esses mecanismos de fiscalização de economicidade dos ajustes. Conselheiro Márcio. Senhor presidente, agradeço a
a luz que nos traz aí a ilustre procuradora, eu retiro de pauta para que a gente possa ponderar a respeito das, dos argumentos. Ok. Continua, Vossa Excelência, com a palavra. Itens 26 a 27 em conjunto. Instrução unânime pela regularidade. O item 26 trata de aditamentos e acompanhamento de execução contratual referente a contrato firmado pela Penitenciária Feminina Santana com a Sabesp para implantação do programa do uso racional da água pura. O item 27 trata de licitação em contrato firmado pela Sabesp com DP Barros Limitada para execução de obras de redes, ligações e coletores de esgoto. Considerando que os relatórios já foram previamente disponibilizados e tendo em vista a boa ordem das matérias, meu voto é pela regularidade dos atos em exame e conhecimento da execução contratual do item 26. Em discussão, votação aprovada. Item 28. Em exame e prestação de contas decorrente de contrato de gestão referente ao exercício de 2006, repassado pela Secretaria de Estado da Cultura à Associação Amigos do Projeto Guri, para fomento e operacionalização da gestão e execução das atividades e serviços na área cultural do Projeto Guri. O contrato de gestão foi julgado regular. PFSDG e MPC opinaram pela irregularidade da prestação de contas. As diversas falhas apontadas estão extensamente abordadas no relatório e voto previamente disponibilizados. Dessa forma, acompanho os órgãos técnicos e voto pelo julgamento de irregularidade das contas prestadas pela Associação Amigos do Projeto Guri acerca dos valores a ela transferidos durante o exercício de 2006. Condeno ainda a mesma associação a recolher no prazo da lei o valor do débito que ora se fixa em R$ 3.070.581,34, assim discriminados. R$ 2.487.307,34 referentes às glosas feitas pela Secretaria da Cultura a serem restituídas ao erário em duas parcelas, dedutíveis da última parcela do exercício de 2014 e da última parcela do exercício de 2015, e R$ 583.274 decorrentes da impugnação feita pela SDG referentes à contratação do Instituto para Modernização e Aperfeiçoamento das Organizações e Marra Assessoria de Comunicação Limitada. Deixo, no entanto, de propor a proibição da entidade de receber novos valores em vista das providências exaustivamente noticiadas nestes autos pelas interessadas. Entretanto, a Secretaria de Estado da Cultura deverá comprovar nestes mesmos autos o efetivo adimplimento dos valores acima discriminados pela Associação Amigos do Projeto Guri. Proponho ainda severa recomendação à Secretaria do Estado da Cultura, consignada no corpo do voto. Por fim, em razão dos expedientes que acompanham o processado, encaminhe-se cópias dessa decisão ao Ministério Público do Estado de São Paulo. Em discussão, votação aprovada. Item 29. Em exame, prestação de contas decorrente de convênio referente ao exercício de 2008, firmado entre a Secretaria do Estado da Saúde e o Serviço Social da Construção Civil do Estado de São Paulo, SECONCE, tendo por finalidade a execução de serviços médicos hospitalares e ambulatoriais a serem prestados no Hospital Regional de Cotia, a qualquer indivíduo que deles necessite, observada a sistemática de referência e contrarreferência do SUS, sem prejuízo da observância do Sistema Regulador de Urgências e Emergências. Os autos estiveram na ordem do dia, item 21, da sessão de 25 de novembro de 2014, quando então o eminente conselheiro Antônio Roque Citadini pediu vistas dos autos. Já examinados por Sua Excelência, retornam os autos a esta sessão. Antes de passar a palavra ao eminente revisor, ratifico o teor do voto anteriormente proferido pela regularidade com recomendações. Ok. Pedi vista dos autos, pois trata-se de exercício anterior ao examinado no TC 45021, que se encontra em diligência para verificação da finalidade a que se propõe a SECONCE, pois seu objeto social se refere à prestação de serviço de assistência social e não à saúde sem fins lucrativos. Lembro que as falhas detectadas naquele processo também foram apontadas pela fiscalização e pela TJ nesses autos, entre elas a falta do parecer conclusivo por parte da Secretaria, que repassou o valor sem verificar o atendimento das metas, falta de profissionais médicos vinculados diretamente ao hospital,
o que levou o SECONSE a terceirizar todas as especialidades e a se manifestaram pela reprovação da prestação de contas. Vale salientar uma outra informação dada pela fiscalização, que se refere à não constatação da documentação comprovando o valor dos aportes financeiros relativos ao SUS. Verifiquei que, no protocolo desta Corte, há inúmeros processos para se examinar a operacionalização dos recursos destinados ao SUS pelo governo federal através da Secretaria da Saúde, cuja verba é compartilhada. Tal condição foi citada pela fiscalização quando se referiu ao Hospital de Portas Abertas e Hospital de Portas Fechadas, como no caso do órgão gerenciado apreciado nesses autos. Esses recursos agora possuem também terceiros gerenciadores e devem ter maior atenção por parte da Secretaria e desse Tribunal. O Estatuto Social da SECONSE o qualifica como organização social de saúde, destinada a prestar assistência social, possuindo estrutura de sindicato, cuja manutenção é feita por contribuição de seus filiados, e isso precisa ser verificado, pois caracteriza a função sem fins lucrativos da OS. Desta forma, a exemplo do que ocorreu no exercício de 2008, entendo ser necessário diligência junto à Secretaria e à Organização Social para que se esclareçam as falhas aqui apontadas pela fiscalização, principalmente as apontadas no relatório. A minha proposta, portanto, é de transformação do processo em diligência para essa, para o apontado. Acolho a proposta. Ok. Então, transformado em diligência, será oficiado. Em discussão, votação, a diligência, Vossa Excelência também está de acordo, o Ministério Público também. Então, os pontos apontados serão objeto da diligência. Ok, continuo. Se porventura, Vossa Excelência, após a diligência... Após a diligência, será encaminhada ao MPC, como diz o nosso regimento, não sei se ele diz exatamente nesse termo, mas eu acho que tem que ser encaminhado. Ok, continua, Vossa Excelência, com a palavra. Item 30. Em exame e prestação de contas do exercício de 2009, decorrente de contrato de gestão celebrado entre a Secretaria do Estado da Saúde e a Casa de Saúde Santa Marcelina, tendo por finalidade a operacionalização da gestão e a execução das atividades e serviços de saúde no Hospital Geral de Itaim Paulista. O contrato de gestão e os termos aditivos de janeiro de 2007 e março de 2010 foram julgados regulares. Chefia de ATJ e PFE opinaram pela regularidade da matéria. As falhas remanescentes à instrução podem ser relevadas. Assim, considerando a essencialidade dos serviços prestados à população, eu voto pela regularidade da prestação de contas do exercício de 2009, propondo, contudo, severa recomendação à Secretaria do Estado de Saúde para que aprimore os mecanismos de controle interno e ateste em seus pareceres conclusivos a economicidade dos resultados alcançados. É como voto. Em discussão, votação, aprovado o voto do relator. Encerrada a sessão estadual, com os agradecimentos à doutora Evelyn Moraes Oliveira, muito digna representante da Procuradoria da Fazenda, passamos à sessão municipal. Relato os itens 31 e 32... e o 36 a 46, em conjunto. Então, vamos lá. 31 e 32, o 36 a 46. Tratam-se de representações, convênios, prestações de contas que tiveram a manifestação... os convênios são os de Osasco, Santa Cruz do Rio Pardo, Prefeitura de Osasco... Ao 40 e 43, as pedidos centrais. O 40 a 43, então eu retiro deste grupo o 40 a 43, onde há pedido de sustentação oral. É como eu ia relatar em conjunto. 40 a 43. Tá bom. Menos o 40 a 43. Os demais itens eu coloco aqui em discussão, eles tiveram manifestação favorável dos órgãos da Casa, e meu voto é pela regularidade dos convênios, dos contratos
aditivos e dos atos que o precederam, e em procedência das representações aqui tratadas. Então, agora vejamos o 40. O 37, o senhor vai lá para o. Não. Não. Não, meu senhor. Pediu... O senhor pediu vista no 37. Não. Eu não pedi, eu, então, ela também pediu vista do 37, então, então vamos lá. Então, vamos primeiro à vista do 37. O 37, os demais... O 37, é Prefeitura de Sorocaba, trata-se de execução de contas... Ela pediu vista. Então, eu retiro o 37. Eu confundi aqui. Então, não é sustentação oral, é pedido de vista. 40 e 43, sustentação oral. Agora sim. 40 a 43. Ah, tá certo. Aqui trata-se da... De 31 a 32. E depois só 35. O 35 o senhor vai retirar do quanto está pedindo. O advogado pediu para o senhor retirar. Ah, é, o 35. O senhor vai retirar de pauta. O 35 eu retiro de pauta. Bom, vamos lá aos 40 e 43, depois eu descubro onde é que está esse outro aqui. Só uma informação. O item 33, 34 e 35 foram votados? Não foi. É isso. Desculpa, fiquei com essa. Vamos lá ao 40 e ao 43. O 33, 34 está aqui. Pode relatar esse aqui. Relato esse. Olha, você não está confundindo, Sérgio, porque daí eu digo que a confusão é sua. Então vamos lá. 33 e 34. Trata-se de contrato de Auriflama, também exame UTC-039, que trata de representação. A municipalidade foi apontado irregularidades, declaração de disponibilidade financeira imperfeita, duas constatações de preço em valores muito discrepantes, e os órgãos da casa falaram todos pela irregularidade. Doutora Hélida, 34 e... Ela só sustenta no 43. Ah, tá bom. Então, meu voto é pela irregularidade. Então, esse não está. Agora, sustenta do 40 ao 43. Muito bem. Veja aqui se você não faz confusão, hein, Sérgio? Eu já fiz todas. Eu já perdi. 40 a 43. Tratam-se de... O 35 foi votado? Não? Retirado de pauta. Foi retirado de pauta. Retirado de pauta. Então, 40 e 43, aqui tratam-se de contratações da Prefeitura de Osasco. São convênios, aditamentos, prestações de contas de Osasco com a Associação Desportiva Classista Finasa. Os convênios foram detalhados e as foi a origem oficiada e os órgãos da casa falaram pela irregularidade dos convênios aqui citados. É este o breve relatório. A palavra à doutora Hélida, representante do Ministério Público, para as considerações. Bom, Vossas Excelências, eu peço o auxílio da equipe de apoio só para entregar uma folha, uma única folha de uma cartilha, por gentileza, que foi a própria FEBRABAN que elaborou de orientação aos bancos, claro, de como proceder doações ao Fundo dos Direitos da Criança e do Adolescente, sobretudo ao Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. E aqui, Vossa Excelência, tem a cartilha, né, no inteiro teor, eu só imprimi a página específica. E o que justifica o olhar, a atenção específica do Parquet de Contas sobre esses processos? Primeiro,
é o fato de uma entidade sem fins lucrativos, mas vinculada à entidade doadora, que no caso é a Bradesco, né, o Banco Bradesco destina recursos via Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente no município de Osasco, mas estabelece como destinatário específico, como se pudesse eleger a quem o dinheiro vai chegar, uma entidade, uma associação vinculada, direta ou indiretamente, ao próprio Bradesco. É claro que a legislação, em relação à possibilidade de se beneficiar com dedução fiscal, incentivos fiscais na área do fundo dos direitos da criança e do adolescente, ela não permite, e é uma legislação que vai perceber toda a sua regência, não no nível municipal. A legislação relativa a como as empresas, as próprias pessoas físicas, podem destinar parcela do que pagariam de imposto de renda para os fundos municipais de direitos de criança e adolescente é uma legislação federal, porque se trata de um incentivo fiscal da União. Não cabe ao município permitir, em uma lei sua, qualquer estabelecimento de conexão entre quem doa e qual é a destinação do fundo. É muito importante que isso seja um pressuposto. É um ponto de partida. A dedução que beneficia a quem quer fomentar a criança e o adolescente, inclusive recurso gerido com o controle do Conselho Municipal, né, de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, né, quem quer beneficiar esse tipo de suporte não pode eleger prioristicamente a quem vai se destinar. Né? Se não, teríamos algo análogo à Lei Rouanet. A Lei Rouanet permite, porque se faz previamente um credenciamento de projetos aprovados pelo Ministério da Cultura, olha a diferença. A Lei Rouanet prevê um incentivo fiscal, mas que você tem um parâmetro de aprovação de projetos em uma seleção pública pelo próprio Ministério da Cultura. Diferentemente do que ocorre aqui, em que o município de Osasco aceita que o Banco Bradesco faça doação nominal aqui, aplicação, o recurso que ele está gozando de incentivo fiscal vai se destinar. Nesse sentido, me parece uma quebra da própria vedação do artigo 67, inciso 4, uma vinculação que não cabe ao doador estabelecer. Ele doa ao fundo, e o fundo é que determina como será a aplicação dos recursos. Tudo bem que nos presentes autos se dá notícia de que houve uma análise de o conselho teria feito aferição de conformidade, mas houve uma espécie de doação condicional. A lei municipal admite doação condicional, doação sob condição de aplicar-se ali ou acolá. Essa doação não tem validade nos termos da lei de regência. E é por isso que, nesse caso, a própria lei municipal é que deveria estar em xeque. Nesse caso, me parece, Vossas Excelências, independentemente da análise de quantas crianças foram atendidas ou não, me parece ser recomendável o encaminhamento de ofício ao parquê estadual, para que, eventualmente, a juíze, né, se julgar cabível, a ação de controle de conformidade desta lei em face do ordenamento brasileiro. A lei municipal ela não é válida por pretender dispor sobre como a União estabelece seus regimes de incentivos fiscais e cria um comportamento pernicioso para o próprio direito da criança e do adolescente, como se um banco pudesse escolher o que é melhor e não o próprio conselho e não a própria municipalidade. Fazer doação condicional, doação atrelada à condição, doação com encargo, doação direcionada, isso efetivamente não se aplica. Não para esse regime de incentivo fiscal. É como pugnamos. Pela irregularidade, com encaminhamento de ofício ao parquê estadual, para que, eventualmente, apure algum cabimento de ação de conformidade constitucional da lei municipal em questão, que é a lei municipal número... só um momento, já cito. Lei municipal número 2.491. Ok. Eu vou retirar de pauta por várias questões, entre as quais por essa questão da inconstitucionalidade da lei municipal. Eu acho que nós vamos examinar nesse processo se o tribunal nega o cumprimento dessa lei de acordo com súmula do Supremo Tribunal. E, se negar, nós temos que encaminhar direto
ao Ministério Público Estadual para promover a competente declaração de inconstitucionalidade da lei municipal. Então, como é uma matéria que não foi tratada ou foi tratada superficialmente, eu retiro de pauta, depois retornará com a questão da lei municipal, que antecede qualquer decisão sobre o conteúdo da matéria. Portanto, retiro de pauta, retornando ao gabinete. Agora, relato o item 47. O item 47 trata-se de prestação de contas de repasse à Prefeitura de Eldorado, à Santa Casa, não apresentado o programa de trabalho, não consta dos autos manifestação do Conselho Fiscal sobre a exatidão do montante. Também não restou evidenciado a economicidade do ajuste. Julgados dessa corte, condenam semelhantes falhas. Julgo irregular a prestação de conta, determina ao Poder Público que se abstenha de efetuar repasses à entidade. Deixo, contudo, de condenar os responsáveis a despeito das falhas apuradas, pois o serviço foi prestado. Proceda-se os oficiamentos. Em discussão, votação aprovada. 48. 48. Contas de Paraguaçu Paulista, exercício de 2012, fiscalizadas pela Regional de Marília, apurada diversas irregularidades, as quais não foram contestadas pelo responsável, pois se manteve silente. Diante do exposto, julgo irregular a presente prestação de contas, com fundamento inciso 3, alínea B e C, artigo 33 da Lei Complementar 709. As determinações e contas consignadas na íntegra do relatório e voto. Em discussão, votação aprovada. 49 a 52, em conjunto, tratam-se de contas de câmaras municipais de Nuporanga, Corambataí, São Bento do Sapucaí, São José Barreira, eu acho que é São José do Barreiro. Ou mudaram o nome da cidade sem eu saber. São José do Barreiro. Relativa a 2012 e 2013. Isso deve ter sido feito por algum mineiro. Aqui tem vários mineiros que trocam moca por mococa. As irregularidades apontadas em cada um dos relatórios de fiscalização foram sanadas em parte com a juntada das despesas, sendo as falhas remanescentes, à luz de jurisprudências, aceitas pelos órgãos da Casa e pelo MPC. Assim, julgo regulares as contas municipais, ora em exame, excetuando-se os atos porventura pendentes de julgamento por parte desse tribunal. Desde já, relatório individualizado sejam juntados nos respectivos processos. Em discussão, votação aprovado, apenas faço a mudança que não foi um mineiro que disse que mococa era moca, mas foi um carioca. Nos itens 53 a 54, 53 a 54, se não houver objeção, em conjunto, relatório disponibilizado, contas da Prefeitura de Corumbataí e Cerquilho, irregularidades apontadas em cada relatório, sanadas, juntada à defesa, sendo as remanescentes apenas passiva de recomendação. Acompanho os órgãos da Casa, voto pela emissão do parecer favorável às contas com as recomendações propostas pelo MPC. Solicito, sim, que os relatórios e votos de individualidade sejam juntados nos respectivos processos. Em discussão, votação aprovada. 55, contas de Marapoama. É a primeira vez que eu relato, nem sabia da existência desse município. Deve ser um município novo. É Rio Preto. Meu voto, a despeito do atendimento dos entes constitucionais, segue no mesmo sentido do parecer do MPC, pela emissão do parecer desfavorável. As demais ressalvas e estão consignadas na íntegra do relatório e voto. Em discussão, votação aprovada. 56, recurso de Piraju contra a sentença que julgou irregular o convite. O doutor Sérgio lembrou da poesia sobre Piraju. Decidiu-se aplicar multa, a TJ opinou pelo provimento, SDG pelo desprovimento. Em preliminar, conheço. No mérito, o apelo apresenta alegações a respeito da possibilidade de um contrato ultrapassar o valor da modalidade adotada em virtude de celebração de aditamentos. Pode ocorrer e sem que haja qualquer irregularidade. Não creio,
porém, ser este o caso dos autos, em que os adicatamentos ocorreram em virtude de elaboração de projeto básico defeituoso, questão que não foi superada. Havia observado a unidade regional e o ilustre chefe de SDG, os dois termos visaram acréscimo de serviço que não se mostrava sob qualquer ângulo imprevisível. Nessas condições, acolho a manifestação de SDG e voto pelo desprovimento do recurso. Em discussão, votação aprovada. 57, Flora Rica, sentença que julgou parcialmente procedente a representação. Aplicou-se multa, a TJ e o MPC opinaram pelo desprovimento. Em preliminar, conhecido. No mérito, decisão deve ser mantida, pois nem os argumentos recursais, tão poucos a documentação, afastaram qualquer das falhas apontadas. Nego o provimento ao recurso. Em discussão, votação aprovada. 58, recurso do ex-prefeito de Presidente Bernardes. Foi aplicado multa. Em preliminar, conhecido. No mérito, apelo comporta provimento. Contratações foram realizadas para a prestação de serviços afetas à área de educação para não sofrer solução de continuidade, que por si só justifica a necessidade temporária. Precedido o processo seletivo, amparado em lei municipal, gasto situado dentro dos limites da lei de responsabilidade fiscal. Voto pelo provimento do presente recurso, considero regular as contratações, cancelo a multa com as recomendações. Em discussão, votação aprovada. 59, ex-prefeito de Manduri recorre. Em preliminar, conheço o recurso, conhecido. No mérito, apelo comporta provimento. Contratações foram para a prestação de serviço na área da educação e saúde, não sofreram solução de continuidade. Muito embora não tenha sido realizado o processo seletivo, as contratações tiveram amparo em lei municipal que se deram em virtude de licenças, afastamentos dos titulares. Voto pelo provimento do recurso para fim de considerar regular e cancelar a multa imposta. Em discussão, votação aprovada. Item 60 a 92, conselheiro Sidney Beraldo. Relato em conjunto, senhor presidente, os itens 60 a 62. O item 60 trata de termos aditivos a contrato celebrado pela Prefeitura de Jaboticabal e Aviação Jaboticabalense Limitada, tendo por objetivo a prestação de serviço de transporte de alunos e julgado regular por esta Câmara. O item 61 versa sobre termo de parceria precedido de concurso de projeto celebrado entre a Prefeitura de Santo André e a OCIP, Instituto Aqua, Ação Cidadania Qualidade Urbana Ambiental, para execução de ações complementares nos estabelecimentos educacionais do município. O item 62 cuida de contrato precedido de pregão presencial, celebrado pela Prefeitura de Franca e o Banco Santander Brasil S.A., para pagamento da folha de servidores. Trata ainda de termo de permissão de uso para instalação e funcionamento de posto de serviço bancário no Paço Municipal. Acompanho uma instrução favorável e voto pela regularidade da matéria, sem prejuízo das advertências assinaladas no corpo dos respectivos votos. Em discussão, votação aprovada. O item 63 trata de pregão presencial para registro de preços. A respectiva ata e de 5 contratos, um deles acompanhado de termo aditivo, celebrados pela Prefeitura de Itapecerica da Serra e BR Tecnologias de Serviço e Produtos Limitada, para fornecimento de livros didáticos, kit tecnológico e lousa digital. A instrução é inteiramente favorável. Meu voto dela divirge parcialmente. Entendo também que a licitação, a ata de registro de preços e o primeiro dos contratos celebrados encontram-se regulares. Verifico, entretanto, que a partir do segundo contrato celebrado foram largamente superados os quantitativos registrados em ata, de tal modo que o valor da aquisição estabelecido em cerca de R$ 2,5 milhões acabou por alcançar R$ 4,7 milhões. Assim, voto pela regularidade do pregão, da ata e do contrato 34, 37 e 10
e pela irregularidade dos demais contratos e do termo aditivo, com as comunicações de praxe e aplicação de multa de 200 UFESPs ao responsável. Em discussão, votação aprovada. Item 64, em exame, contrato precedido de concorrência celebrado pela Prefeitura de Guararapes com a LRG Construções e Empreendimentos Limitada para edificação de 108 unidades habitacionais. Ainda que a instrução conte com posicionamento favoráveis, entendo que a exigência de visita técnica nos moldes em que foi formulada, associada à participação de apenas duas licitantes, revelou-se restritiva diante da imposição de que fosse realizada pelo responsável técnico da pessoa jurídica e detentor de atestados exigidos para habilitação técnico e profissional. Voto, assim, pela irregularidade da licitação e do contrato com as comunicações de praxe e aplicação de multa no valor de 300 UFESPs. Em discussão, votação aprovada. Agora, também em conjunto, senhor presidente, itens 65 e 66. O item 65 trata de contrato precedido de concorrência celebrado pela Prefeitura de Birigui com Bruno Covre Dias Martinez e Companhia Limitada, EPP, para a construção de centro de formação do professor. O item 63 trata de representação formulada por Rincol Construções e Incorporações Limitadas, informando possíveis irregularidades na licitação. A par do edital não ter fixado as parcelas de maior relevância para comprovação da qualificação técnica e profissional, decidiu a comissão de licitação inabilitar 8 das licitantes em razão de mínima similaridade com a obra licitada, sem que o edital indicasse que esta se referia à construção de pavimento superior ou de mezanino, reduzindo, assim, significativamente a competitividade do certame. Voto, assim, pela procedência parcial da representação e pela irregularidade da licitação e do contrato com aplicação de multa de 300 UFESPs ao responsável. Em discussão, votação aprovada. Em conjunto, os itens 67 e 68. O item 67 versa sobre o contrato precedido de concorrência celebrado pela Prefeitura de Taquaquecetuba e 6 a Serviços Integrados de Saúde Limitada para a prestação de serviços médicos assistenciais aos servidores. O item 68 versa sobre representação formulada por SAMED, Serviço de Assistência Médica, Odontológica e Hospitalar S.A., apontando o descumprimento de vários itens do edital pela empresa contratada. As exigências de que a licitante possuísse instalações administrativas no Alto Tietê, apresentasse a relação de corpo clínico por especialidade, além da pesquisa de preços restrita, na realidade, a um único orçamento, comprometem a rigidez do procedimento. Voto, portanto, pelo procedimento parcial da representação e pela irregularidade da licitação e do contrato, com aplicação de multa de 300 UFESPs ao responsável. Em discussão, votação aprovada. O item 69 cuida de contrato precedido de concorrência celebrado pela Prefeitura de Jales e a Tecnicom Engenharia Construção Limitada para edificação de 99 unidades habitacionais. Não obstante a instrução inteiramente favorável, meu voto caminha no sentido contrário. A divulgação do resumo do edital em jornais de tiragem diária de 3 mil exemplares, aliada à participação de apenas duas licitantes, uma das quais inabilitada, deixa evidenciado que a falta de publicação em jornal de grande circulação acabou por comprometer a competitividade do certame. Voto, pois, pela irregularidade da matéria, com aplicação de multa de 300 UFESPs ao responsável. Em discussão, o impedido
conselheiro Márcio Camargo já anunciado. Encerrada a discussão e votação aprovada. O item 70 trata de contrato precedido de pregão presencial celebrado pela Prefeitura de Ubatuba com a Lavoro Serviços Sociedade Simples Limitada para preparo de alimentação escolar e logística da gerência de alimentação escolar. A falta de clareza no objeto, notadamente quanto à logística de gerência e a ausência de orçamento detalhado em planilhas e de pesquisa prévia de preços, não autoriza um juízo favorável da matéria. Ademais, o excesso de formalismo na desclassificação de proposta pela apresentação do valor mensal e não do total para 12 meses pela licitante que apresentou o segundo melhor preço, revelou-se prejudicial à competitividade do certame e à seleção da proposta mais vantajosa para a administração. Voto, portanto, pela irregularidade da licitação e do contrato, com aplicação de multa de 200 UFESP ao responsável. Em discussão, votação aprovada. O item 71 diz respeito a contrato celebrado com dispensa de licitação pela Prefeitura de Itapuí e a Ticket Restaurante para fornecimento de cartões de alimentação aos motoristas de ambulância com prazo de vigência indeterminado e sem valor. Acompanha a instrução desfavorável, uma vez que o objeto pretendido, conforme reiteradas decisões desta Corte, exigia a prévia realização de licitação, já que as despesas com o objeto ultrapassam o limite previsto no artigo 24.2 da Lei de Licitações. Diante do exposto, voto pela irregularidade da dispensa de licitação do contrato. Em discussão, votação aprovada. Relato em conjunto, senhor presidente, os itens 72 e 73. Ok. O item 72 diz respeito a pregão presencial para registro de preços da respectiva ata e das notas de empenho emitidas pela Prefeitura de Capela do Alto em favor do Alto Posto Capelândia Limitada para aquisição de combustível. Acompanha a instrução favorável dos autos. Entendo também que a principal falha apontada, a ausência de publicação em jornal de grande circulação, pode ser excepcionalmente considerada, suprida, no caso, com a publicação em jornal de Sorocaba com tiragem de 12 mil exemplares, tendo em vista o interesse do objeto ser restrito a postos locais. Voto, assim, pela regularidade da matéria, com as advertências assinaladas no corpo do voto. Em discussão, votação aprovada. Relato em conjunto os itens 74 e 75. O item 74 versa sobre as contas da Câmara Municipal de Monte Alto, referentes ao exercício de 2012, e o item 75 sobre as contas da Câmara Municipal de Santa Gertrudes, no exercício de 2013. Os limites constitucionais e legais foram observados e a execução orçamentária mostrou-se equilibrada. Acompanho a instrução unânime favorável e voto pela regularidade das presentes contas com a recomendação, com as recomendações e advertências assinaladas. Em discussão, votação aprovada. Em exame, o item 76, as contas da Câmara Municipal de Osasco relativas ao exercício 2012. Pesam sobre esses demonstrativos a vultuosa despesa imprópria com publicidade e propaganda, sem relação com as retribuições institucionais, no valor de cerca de R$ 1 milhão, e a elevada representatividade dos cargos em comissão no quadro de pessoal, apesar de reiteradas advertências e julgamento de irregularidade por parte desta Corte. Acompanho o Ministério Público de Contas e a SDG, voto pela irregularidade das contas em exame, com aplicação de multa de 300 UFESP ao responsável, que deverá ainda ser notificado para proceder à restituição da quantia de R$ 1.086.408,33 aos cofres públicos. Deverá, ademais, ser encaminhada cópia da presente decisão ao Ministério Público do Estado.
Em discussão, votação aprovada. Relato em conjunto os itens 77 e 79. A 79. Os itens 77 a 79 referem-se às contas das prefeituras de Bragança Paulista, Guapiaçu e Urânia, respectivamente. A instrução unânime é favorável. Foram atendidos os três casos, os requisitos constitucionais e legais e alcançados bons resultados econômicos e financeiros no exercício. Diante do exposto, voto pela emissão de parecer favorável às contas em exame, com as ressalvas e advertências assinaladas no corpo dos respectivos votos. Além disso, como foi constatada, com relação ao município de Guapiaçu, regressão no índice do IDEB relativo à oitava série nono ano, deverão ser adotadas pela Prefeitura medidas que tragam melhorias na qualidade do ensino, o que deverá ser verificado pela fiscalização nas próximas inspeções in loco. Em discussão, votação aprovada. Solicito a retirada de pauta, senhor presidente, do item 80, com retorno ao meu gabinete. Ok. É regimental. Relato em conjunto os itens 81 a 84. Em exame, recurso ordinário interposto por Gilson Wagner Fantin, ex-prefeito do município de Registro, em face de decisão que lhe aplicou multa de 300 UFESPs diante do descumprimento de providências determinadas por esta corte, em decorrência do julgamento irregular da licitação e da ata de registro de preços firmada por aquela prefeitura para aquisição de material de escritório. Em preliminar, recurso tempestivo, voto pelo conhecimento. Senhor relator, conhece conhecido. Não obstante a instrução desfavorável, entendo que as providências adotadas pela administração mostraram-se suficientes para o atendimento da determinação deste tribunal. Para este fim, foi instaurada sindicância para averiguação de eventuais irregularidades no processo licitatório e encaminhado posteriormente o relatório final a esta corte, que apurou responsabilidades e a ocorrência de prejuízos aos cofres municipais. Cópia da sindicância foi encaminhada ao Ministério Público do Estado, o que redundou na instauração de um inquérito civil para apuração de irregularidades. Diante do exposto, voto pelo provimento do recurso para o fim de reformar a decisão combatida e cancelar a multa imposta ao ex-prefeito. Em discussão, votação aprovada. O item 85 versa sobre recurso ordinário interposto por Everton Octaviani, ex-prefeito do município de Agudos, em face da decisão que julgou irregulares as admissões temporárias de 24 agentes comunitários de saúde e 4 médicos do Programa de Saúde da Família e aplicou multa ao recorrente de 300 UFESPs. A instrução é desfavorável. Em preliminar, recurso tempestivo, voto pelo conhecimento. Senhor relator, conhece conhecido. No mérito, as razões apresentadas não afastaram os fundamentos da decisão recorrida. Entretanto, tendo em vista que as admissões destinavam-se à área de saúde, o que foi realizado e que foi realizado prévio processo seletivo, entendo que a multa aplicada ao recorrente pode ser reduzida. Voto, assim, pelo provimento parcial do recurso, tão somente para o fim de reduzir de 300 para 160 UFESPs a multa aplicada ao responsável, mantida no mais a decisão impugnada. Em discussão, votação aprovada. Solicito a retirada de pauta do item 86, com reinclusão automática. Ok. Relato em conjunto os itens 87 a 92. O item 87 versa sobre recurso ordinário interposto pela Prefeitura de Itapeva, em face de sentença que julgou irregulares 283 admissões
realizados no exercício 2006, em razão dos editais conterem cláusulas consideradas restritivas. O item 88 trata de recursos ordinários interpostos pela Prefeitura de Araraquara e pelo ex-prefeito Edson Antônio Edinho da Silva, em face de decisão que julgou irregulares a licitação, o contrato e os termos aditivos celebrados por aquela prefeitura com Mentate Soluções Limitada. Os itens 89 e 90 cuidam de recursos ordinários interpostos pela Prefeitura de Porto Ferreira e pelo ex-prefeito Maurício Esponton Razi. Em face da decisão que julgou irregulares a licitação e os contratos decorrentes para fornecimento de veículos e aplicação de multa de 100 UFESPs ao responsável. O item 91 trata de recurso ordinário interposto por Wilson Froio Júnior, ex-prefeito de Flórida Paulista, em face de decisão que julgou irregulares, licitação, contrato e contratos celebrados por aquela prefeitura para serviço de avaliação de grau de risco e aplicou-lhe multa de 200 UFESPs. O item 92 versa sobre recurso ordinário interposto pelo município de Santos e pela Sociedade Amigos do Morro do Pacheco, em face de decisão que julgou irregular a prestação de contas apresentada pela entidade, condenando-a à devolução dos recursos recebidos e suspendendo-a de novos repasses até regularizar a sua situação. Em preliminar, recursos tempestivos, voto pelo conhecimento. Em discussão, conhecido. No mérito, as razões apresentadas não afastaram os fundamentos das decisões recorridas. Voto, assim, pelo desprovimento dos recursos mantidas em todos os seus termos as decisões impugnadas. Em discussão, votação aprovada. Agora a palavra ao conselheiro Márcio Camargo. Item 93. Em exame e representação intentada por Controle Analítico Análises Técnicas Limitada, contra a tomada de preços número 21-2009, promovida pelo Serviço Municipal de Saneamento Ambiental de Santo André, SEMASA, cujo objeto foi a contratação de empresa especializada para execução de serviços de coleta, análises químicas e microbiológicas de controle de qualidade da água distribuída e esgoto tratado pelo SEMASA. Insurgiu-se a representante contra a cláusula de talícias que lhe causaram a inabilitação, especificamente cláusula 327, que exigia registro no CRBM, Conselho Regional de Biomedicina, ou CRBio, Conselho Regional de Biologia, e a insurgente é registrada no Conselho de Química. E 3214, declaração de ter conhecimento do local em que se desenvolverão os serviços, as condições e eventuais dificuldades para sua execução. A STG manifestou-se pela improcedência da representação. Com relatório e voto previamente disponibilizado a Vossas Excelências, eu acolho o parecer da STG como razão de decidir, posto que as várias questões suscitadas na inicial, quando submetidas à instrução da matéria, não vieram a produzir evidências que possam levar a um decreto condenatório. Ante o exposto, voto pela improcedência da representação, determinando-se o seu arquivamento após o trânsito em julgado da presente decisão. Em discussão, votação aprovada. Itens 94 e 95, em conjunto. Instrução unânime pela irregularidade. O item 94 trata da licitação e contrato firmado pela Prefeitura de Rancharia com Maria Silvana Leixo de Souza, ME, para concessão real de uso gratuito de terreno. E o item 95 trata de aditamentos referentes a contrato firmado pela Prefeitura de Itu, com Itu Transporte Limitada, para locação de ônibus para transporte de alunos, restando injustificado acréscimo superior aos 25% previsto na legislação de regência. Considerando que os relatórios já foram disponibilizados, meu voto acompanha a instrução e é pela irregularidade dos atos em exame, sem prejuízo da multa no caso do item 94, no valor de 170 UFESPs. Em discussão, votação aprovada. Item 96.
Em exame, 4 termos de aditamento e a execução contratual analisada até a data de 10/2/2014, relativos ao contrato celebrado entre a Prefeitura Municipal de Guarujá e a Terra Com Construções Limitada, objetivando a execução de obras de pavimentação e recuperação de vias de acesso às praias da Enseada, Pitangueiras, Astúrias e Tombo. A concorrência e o contrato foram julgados regulares em sessão de 17/9/2013, oportunidade na qual foi determinada a Diretoria de Fiscalização competente que realizasse um exame da execução contratual com diligências in loco, em virtude da comunicação feita pelo excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Guarujá a respeito de obras do município que ora se apresentavam paralisadas, ora se apresentavam sem o devido acabamento. A Unidade Regional de Santos procedeu à instrução dos aditivos e da execução contratual e opinou pela irregularidade do primeiro e do segundo termo aditivo, assinados em 13/9/2012 e 10/6/2013, por entender inaceitáveis as justificativas apresentadas, vez que estas revelaram que o projeto básico não implementou uma adequada caracterização da obra. Com o relatório detalhado antecipado a Vossa Excelência, passarei diretamente ao voto. Inicialmente, a instrução desta matéria não impôs óbice à prorrogação do prazo promovido pelo termo aditivo assinado em 28/8/2013, assim como não foi imposto óbice à consolidação de planilha final dos serviços executados promovido pelo termo aditivo assinado em 14/11/2013. Portanto, esses mencionados aditivos podem ser julgados regulares. Mesma sorte, contudo, não alcança os termos aditivos assinados em 13/9/2012 e 10/6/2013, aqueles apontados pela fiscalização, vez que, por meio deles, foi pactuada a assunção de novas obrigações financeiras que oneraram os cofres municipais tão somente em função da necessidade de se promover correções de vários erros que havia no projeto básico da contratação. Ante o exposto, na companhia da fiscalização de ATJ, eu voto pela regularidade dos termos de aditamento assinados em 28/8/2013 e 14/11/2013, pela irregularidade dos termos de aditamento assinados em 13/9/2012 e 10/6/2013 e pelo conhecimento da execução contratual analisada até a data de 10/2/2014. Outro sim, proponho a aplicação de multa à senhora Maria Antonieta de Brito, prefeita municipal à época e autoridade que firmou o contrato, em valor equivalente a 300 UFESPs. É como voto. Em discussão, votação aprovada. Item 97. Em exame, 2 termos aditivos ao contrato celebrado entre a Prefeitura Municipal de Caieiras e a empresa agrocomercial da Vargem Limitada, visando a aquisição de cestas básicas. A licitação e o decorrente contrato foram julgados regulares. Sobrevieram 2 termos de aditamento, agora em exame. O primeiro, objetivando a prorrogação do ajuste pelo prazo de 12 meses, o aumento da quantidade de cestas e o aumento do valor das cestas. E o segundo, para nova prorrogação do ajuste por 12 meses e incremento no valor das cestas. Fiscalização opinou pela irregularidade da matéria pelos seguintes motivos: a ausência de justificativa sobre necessidade de cestas básicas adicionais e reajuste por índice diverso daquele estabelecido no contrato. Os esclarecimentos apresentados não foram suficientes para afastar as irregularidades apontadas na instrução do processo. Não ficou clara qual a situação superveniente que não existia no momento da contratação, que acarretou a insuficiência dos quantitativos inicialmente contratados e deu ensejo à necessidade de acréscimo. No tocante ao segundo termo aditivo em apreciação, além de já estar contaminado em decorrência do princípio da assessoriedade, também é irregular por ter efetivado o reajuste em desacordo com o previsto em contrato. Diante do exposto, voto pela irregularidade dos termos de aditamento em apreciação, bem como pela ilegalidade das despesas decorrentes. Em discussão, votação aprovada. Item 98. Em exame, licitação e contrato entre a Prefeitura Municipal de Salto e a empresa ARC Comércio, Construção e Administração de Serviços Limitada para execução de serviços de sinalização de trânsito horizontal, vertical e de semáforos, monitoramento de câmeras e obras correlatas. Com relatório e voto previamente disponibilizados a Vossa Excelência, eu considero que as falhas apontadas por fiscalização e assessoria técnica foram satisfatoriamente esclarecidas pela municipalidade, não havendo, no caso concreto, indícios de terem prejudicado a competitividade e a lisura do certame. Ante o exposto, eu voto pela regularidade da licitação e do contrato e pela legalidade dos atos de despesa. Em discussão,
Em discussão, votação, aprovado. Agora em conjunto, senhor presidente, de 99 a 107. Instrução unânime pela regularidade. Item 99 trata da licitação e contrato firmado pela Prefeitura de Piracicaba com a Nutricesta Limitada para aquisição de cestas básicas. Item 100 trata de licitação e contrato firmado pela Prefeitura de Guararema com Caveat Limitada para execução de serviços de publicidade. Item 101 trata de licitação e contrato firmado pela Prefeitura de Ponta Linda com Juripe Limitada EPP para construção de unidades habitacionais. Item 102 trata de licitação e contrato firmado pela Prefeitura de São José do Rio Preto com Construeste Limitada para obras de macro e microdrenagem nas bacias dos córregos Canela e Borá. Item 103 trata de licitação, contrato e termo de ratificação firmados pela Prefeitura de Jundiaí com o consórcio Jundiaí Ambiental para serviços de limpeza pública. Item 104 trata de licitação, ata de registro de preço, contrato e termo de ratificação firmados pela Prefeitura de Carapicuíba com Nair Confecções Limitada para aquisição de kits de uniformes escolares e calçados. Item 105 trata de licitação e contrato firmado pela Câmara de São Bernardo do Campo com Prossegue Limitada para serviços de vigilância patrimonial e monitoramento eletrônico. Item 106 trata de licitação e ata de registro de preço firmado pela Prefeitura de Francisco Morato com Lucarmona Limitada para aquisição de itens de merenda escolar. E o item 107 trata de licitação e contrato firmado pela Prefeitura de Itaquaquecetuba com Sinalizadora Paulista Limitada para serviços de sinalização viária. Considerando os relatórios já previamente disponibilizados e tendo em vista a boa ordem das matérias, meu voto é pela regularidade dos atos em exame e conhecimento dos termos de ratificação no caso dos itens 103 e 104, sem prejuízo das recomendações constantes dos itens 99, 101, 104 e 105. Em discussão, votação aprovada. Em conjunto, itens 108 e 109. Instrução unânime pela regularidade. Item 108, prestação de contas do exercício de 2010 decorrente de convênios firmados pela Prefeitura de Santo André com várias entidades para ações nas áreas de assistência social e educação. Item 109, prestação de contas do exercício de 2011 decorrente de convênio firmado pela Prefeitura de Santos com o Lar das Moças Cegas de Santos para ações nas áreas de saúde e educação. Com relatórios já disponibilizados e tendo em vista a boa ordem das matérias em exame, voto pela regularidade de todos os atos neles tratados, sem embargo da recomendação constante do item 109. Em discussão, votação aprovada. Item 110. Em exame e prestação de contas decorrente de termo de parceria referente aos recursos repassados no exercício de 2011 pela Prefeitura Municipal de Montemor ao Instituto de Saúde e Meio Ambiente, ISAMA, tendo por objeto o projeto de reestruturação da assistência ambulatorial e hospitalar do Departamento Municipal de Saúde de Montemor. O termo de parceria e o termo aditivo foram julgados irregulares em sessão de julho de 2010. Fiscalização e MPC opinaram pela irregularidade da prestação de contas. A presente prestação de contas possui diversas impropriedades: taxa de administração, despesas impróprias com empresas terceirizadas, pagamento de multas por atraso de recolhimentos previdenciários e fiscais, pagamento de empréstimos, bloqueios administrativos de conta corrente, pagamento de reclamações trabalhistas, dentre outras, totalizando R$ 2.216.765 em glosas da fiscalização. Além dessas despesas, há irregularidades na cobrança de taxa de administração, ao importe de R$ 410.000, reais, e na forma de remuneração dos dirigentes, estabelecido como um percentual sobre cada projeto. No caso concreto, não há como admitir que sobre cada projeto incida um percentual de remuneração aos diretores da entidade, desfigurando por essa razão o propósito da parceria. Por essas razões, voto pela irregularidade da prestação de contas do exercício de 2011, determinando ao Poder Público que se abstenha de repassar recursos à entidade. Condeno ainda a entidade ISAMA para, no prazo de 30 dias contados do trânsito em julgado da presente decisão, promover o ressarcimento ao erário da importância de R$ 2.626.765,97,
concernente às despesas glosadas pela fiscalização, somadas à taxa de administração, corrigida monetariamente desde o recebimento. Aplico ainda a multa de 500 UFESPs ao então prefeito municipal, senhor Rodrigo Maia Santos, por deixar, nos termos do artigo 74 da Constituição Federal, de promover o efetivo controle financeiro relacionado às despesas do Exama. Proponho também severa recomendação à Prefeitura Municipal de Montemor, nos termos constantes no voto. Por fim, encaminhe-se cópia dessa decisão ao Ministério Público Estadual. Em discussão, votação aprovada. Item 111. Em exame, as contas apresentadas pela mesa da Câmara Municipal de Nova Europa. Assessoria técnica pela regularidade com recomendações. Chefia de ATJ e MPC também pela regularidade. Contas em boa ordem, índices constitucionais atendidos, voto pela regularidade das contas apresentadas pela mesa da Câmara Municipal de Nova Europa relativas ao exercício de 2013, com as recomendações constantes no corpo do voto. É como voto. Em discussão, votação aprovada. Item 112, eu retiro de pauta com retorno ao gabinete. Ok. Item 113 e 114 em conjunto cuidam das contas apresentadas pelas prefeituras de Itirapuã e Itaiaçu referentes ao exercício de 2013. Considerando que foram atendidos todos os dispositivos legais e constitucionais em relação ao ensino, saúde, gastos com pessoal e que a execução orçamentária e o resultado do balanço podem ser considerados aceitáveis e que dos recursos do Fundeb foi utilizado percentual superior ao fixado pelo texto legal, voto pela emissão de parecer favorável à aprovação das presentes contas, sem prejuízo das determinações e recomendações constantes nos respectivos votos. Em discussão, votação aprovada. Item 115. Em exame, embargos de declaração opostos por João Carlos Forcel Neto, ex-prefeito do município de Itanhaém, contra acórdão da 2ª Câmara, que lhe aplicou multa de 500 UFESPs por deixar, nos termos do artigo 104 da Constituição Federal, de promover o efetivo controle financeiro relacionado às despesas da entidade, por não impugnar o valor referente à taxa de administração, por não vetar a subcontratação de duas cooperativas e de uma empresa limitada para a execução do objeto. Em preliminar, recurso em termos dele conheço. Conhecido. No mérito, nenhuma obscuridade, omissão e ou contrariedade existe no corpo do acórdão que justifica a oposição dos embargos declaratórios, recurso que, como assente, não se presta ao reexame da causa. Nessas condições, rejeito os embargos de declaração. Em discussão, votação aprovada. Em conjunto, 116 e 117. Cuidam de recursos ordinários interpostos respectivamente. Fazenda Municipal de Bragança Paulista contra a decisão que julgou irregular a aplicação de recursos públicos referente a repasse à empresa Del Duque Limitada, permanecendo injustificada a falha referente à transferência de recursos públicos à empresa com fins lucrativos. E o item 117, pelo ex-prefeito de Agudos, contra a decisão que negou o registro a atos de admissão de pessoal por tempo determinado em 2008, permanecendo injustificada a não realização de processo seletivo. Relatórios integrais disponibilizados, a instrução dos recursos é pelo conhecimento e não provimento. Em preliminar, conheço dos recursos. Conhecido. No mérito, uma vez que as razões dos recorrentes não descaracterizaram as irregularidades apontadas nos autos, voto pelo não provimento dos recursos. Em discussão, votação aprovada. Item 118 a 122 em conjunto. Recurso ordinário interposto pelo senhor Said Ibrahim Salé, ex-prefeito do município de Barrinha, contra a sentença publicada em 22 de março de 2014, que considerou irregulares e negou registro aos atos de admissão de pessoal por tempo determinado levados a efeito no município, no exercício de 2009, após a realização de processo seletivo de provas, e aplicou multa ao responsável no valor equivalente a 200 UFESPs. Item 119, recurso ordinário interposto pelo senhor Marcos Antônio Brambila, ex-prefeito do município de Pirapozinho, contra a sentença que considerou irregulares e negou registro aos atos de admissão de pessoal por tempo determinado, levados a efeito no município no exercício de 2011,
após a realização de processo seletivo, com aplicação de multa no valor correspondente a 200 UFESPs. Item 120, recurso ordinário interposto pelo senhor Ronald Aparecido de Rosa, ex-diretor superintendente do Serviço Autônomo Municipal de Saúde de Ibitinga, SANS, contra a sentença que julgou irregulares as admissões por tempo determinado praticadas no exercício 2009 e aplicou multa no valor de 200 UFESPs. Item 121, recurso ordinário interposto pelo senhor Genivaldo Gomes, ex-diretor-presidente da Fundação de Educação para o Trabalho de Ribeirão Preto, Fundet, em fase de sentença que julgou irregulares as contas da entidade, aplicando-lhe multa equivalente a 400 UFESPs. Item 122, recurso ordinário interposto pelo Instituto Municipal de Previdência de Viradouro, Imprev, em face de decisão que julgou irregulares as contas do exercício de 2007, em razão de não ter sido apresentada defesa para as ocorrências anotadas na instrução processual. Em preliminar, recursos em termos deles conheço. O senhor relator conhece. No mérito, com relatórios e votos disponibilizados na íntegra, concluo votando pelo provimento parcial dos recursos propostos nos itens 118 e 119, para o fim de propor o registro dos atos de admissão dos professores e cancelamento das multas impostas em ambos os casos. E pelo provimento integral dos recursos dos itens 120 a 122, face às medidas corretivas noticiadas nos autos, cancelando assim as multas impostas, determinando o registro dos atos de admissão no item 120 e julgando regulares com ressalvas as contas relativas aos itens 121 e 122, sem prejuízo das demais recomendações e determinações constantes no corpo dos votos. É como voto. Em discussão, votação aprovada. Item 123, recurso ordinário interposto pelo ex-prefeito de Santa Isabel, senhor Hélio Buscarioli, ante a decisão que julgou irregulares as despesas efetuadas em razão da ausência de licitação com a contratação da empresa CIS Comércio e Equipamentos para Informática Limitada. SDG posiciona-se pelo não provimento do recurso. Em preliminar, recurso em termos dele conheço. O senhor relator conhece, conhecido. No mérito, os argumentos apresentados pelo recorrente não merecem acolhimento. Conforme ressaltou o SDG, o ponto comum e focado nas questões abordadas pela defesa é a ausência de prejuízo aos cofres municipais, na busca de atenuar responsabilidade pela falta de observância aos termos legais. Todavia, de acordo com decisões desta Casa, tais argumentos não regularizam, tampouco justificam a matéria. Nessas condições, acompanhando a conclusão externada pela SDG, voto pelo não provimento do presente recurso, mantendo a sentença recorrida em sua integralidade. Em discussão, votação aprovada. Encerrada a nossa pauta, consulto a doutora Hélida Pinto, digníssima procuradora do Ministério Público de Contas, sobre eventual interesse em alguns dos itens que submetidos à nossa pauta de hoje. Não, você submete. Ok. Muito obrigado a todos. Está encerrada a sessão.